expectativas. Nossa sociedade gira em torno dos padrões estabelecidos e estes padrões estão ligados ao que se espera de cada indivíduo. A pressão da busca pelo êxito está presente nas famílias, escolas, empresas e até mesmo nos hobbies. Isso provoca o estresse e suas derivações que afligem boa parte da população. O estresse mata, né? Quer dizer, na verdade, ele é uma síndrome, um conjunto de sintomas que pode, inclusive, levar o sujeito a ter um ataque cardíaco causado por uma situação de estresse. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essa vida estressante, né? Particularmente uma vida em que você trabalha demais e que a gente quer sempre aumentar a produtividade, sempre mais e sempre mais rápido. Os fatores que podem desencadear o estresse estão nas tarefas do cotidiano. O mundo está disputado. Desde encontrar uma vaga para o carro até a colocação no mercado de trabalho, a rotina corrida, sem tempo para se dedicar às coisas que proporcionam prazer ao indivíduo, culminam nesse mal. O estresse ele é causado basicamente por dois tipos de fatores. Os fatores externos, ou seja, circunstâncias da vida, e fatores internos que dizem respeito a certas características da nossa personalidade. Por exemplo, pessoas extremamente perfeccionistas, sabe, extremamente autoexigentes, rigorosas consigo mesmo, elas vivem em situação de estresse, porque nem sempre as circunstâncias vão acontecer de acordo com o nosso desejo, né? Esses fatores internos, eles podem e devem ser revistos. Alguns sintomas podem ser observados para que seja feita uma autoavaliação sobre o próprio nível de estresse. E a busca de terapias pode auxiliar o indivíduo a sair desta crise. O estresse, na verdade, é um processo, né, composto de três etapas. A primeira etapa, o sujeito entra em alerta. E aí ele pode até se sentir mais energizado, motivado, pilhado. Só que, vamos dizer assim, o sujeito não consegue manter esse nível de adrenalina por muito tempo. Aí ele passaria para o segundo, vamos dizer assim, para a segunda etapa. Mas a partir da segunda etapa, você começa a ter uma série de sintomas, tais como você pode ter perda de queda de cabelo, diarreia, esquecimento, fadiga, irritabilidade, ou a pessoa começa a comer demais ou ela para de comer, um conjunto de sintomas. Ignorar esses alertas é o que deixa o estresse permanecer. Trabalhar com as questões internas e reavaliar sua maneira de lidar com os problemas são uma forma de conseguir se livrar deste sofrimento. E a pessoa fazer uma ressignificação da maneira como ela lida com as situações estressantes. E por um outro lado também, em relação às circunstâncias externas, ela pode intervir em algumas delas, né, tentando resolver ou amenizar. O que a gente costuma fazer é ir empurrando com a barriga, né, um problema, que a gente sabe que aquele problema existe e a gente, de fato, muitas vezes não para tentar resolvê-lo ou tentar dar um contorno mais suave àquela situação. A gente leva determinadas situações de vida até aos extremos. E quando você passa, quando você leva aos extremos, você entra numa situação de estresse. Ambientes propícios ao relaxamento, contato com a natureza e uma autoavaliação podem auxiliar na recuperação da estabilidade emocional. Talvez a mudança na fórmula do convívio e o nosso cotidiano complexo tenha nos levado a essa vida corrida. As mudanças sempre provocam efeitos colaterais e repensar pode ser crucial dentro deste contexto. É engraçado porque boa parte do que a gente chama de felicidade é um estado de espírito, né? É quando você se sente em paz, quando você se sente pleno, bem, ainda que você tenha uma série de coisas, porque a gente tem na vida para resolver, né? Mas uma certa serenidade para lidar com as coisas da vida. E isso é realmente desestressar, né? É o contrário do estresse.